Hoje eu tô aqui pra tirar sua dúvida. Sim, a sua dúvida. Literalmente, hoje eu vou explicar e ensinar todos os macetes, todos os truques, tudo que você precisa saber sobre o novo evento, sobre como pegar os novos itens, o novo haki, novo tudo. Então vem comigo que Joãozinho vai te ensinar o melhor método, o melhor jeito, a melhor forma, tudo isso e muito mais. Muita gente vem me perguntando nos vídeos porque não tá entendendo e, mano, primeiramente vamos lá, tá? Você precisa entender que basicamente como está funcionando para você conseguir qualquer um dos itens novos. Os dois itens da Kitsune, ó, de itens que a gente tem o título, a gente tem os dois itens da Kitsune, a gente tem o haki, a cor do haki, né? E a gente tem a Fox Lamp, tá? Todos esses itens que eu tô falando pra vocês, todos, você vai conseguir praticamente da mesma maneira, né? Na verdade, todos você vai fazer a mesma coisa e depois você vai acabar conseguindo. Pois bem, o que que você precisa fazer pra conseguir isso aí? Você precisa encontrar um templo da Kitsune, né? Que ele fica no mar. Encontrando esse templo, você vai falar com a pedra, né? Com um totem que existem lá no meio. Esse totem vai transformar a lua em lua azul. E por volta da ilha vão aparecer tipo uma espécie de alma, uma bola azul que vai ficar tentando fugir de você. Pegando essa bola azul, você vai ganhar o item que você consegue pra poder trocar por esses itens que a gente consegue. Então, basicamente, você vai ter que ficar pegando essas orbs, essas essências, como você preferir chamar. Você, por vez, você consegue pegar até no máximo 25. É o total que você consegue pegar, você não consegue pegar mais do que isso. Chegando lá, você só vai conseguir pegar 25. E pegando 25, você fala novamente com a pedra, né? Lembrando que você tem apenas 5 minutos pra poder fazer isso. Depois que você falou, tem 5 minutos. É legal que você vai falar. Eu vou mostrar isso, obviamente, pra vocês, mas eu tô dando um breve resumo. Aonde você vai falar, né, com essa pedra, vai aparecer uma animação. E você tem 5 minutos pra poder pegar, né, ali essas essências. Voltando antes dos 5 minutos e falando novamente com a pedra, ela vai te dar uma das coisas aleatórias, seja o título, seja a cor do haki, seja a espada, enfim, o que for. E vamos lá, existe um número mínimo pra você pegar, né, onde eu falei 20, né, diz que com 20 você consegue trocar, mas eu particularmente troquei duas vezes com 20 e veio fragmento, porque sim, existe a chance de vir fragmento. Então eu friso pra vocês que vale mais a pena você pegar 25, tá certo? E vamos lá, pra você poder fazer isso, o melhor método é você ter um servidor próprio. Por que ter um servidor próprio? Porque a gente vai depender de uma única coisa pra poder fazer com que esse templo apareça. E é a lua cheia. O servidor precisa estar em lua cheia. Se você não entende como funciona a lua cheia do Blox Fruits, eu vou deixar uma imagem aqui agora. E nessa imagem você consegue ver todas as fases da lua. Primeiro ali é a lua nova, né? Depois ela vai enchendo. Então, tipo, a lua ela é dividida em 4 partes. Então ela é... tem vazia, depois ela enche uma parte, metade, uma outra parte e depois a lua cheia e depois ela vai repetir o processo. Cada processo desse demora mais ou menos 20 minutos, ou seja, 10 minutos de lua e 10 minutos de sol. Então, pra você ter uma noção, se você tiver no servidor aí normal, você vai ter que passar por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 estágios até chegar na lua cheia. Ou seja, você vai perder mais de 2 horas e meia até 3 horas aí, dependendo do estágio que você entrar, né, e a lua estiver, pra poder. Você pode ficar caçando o servidor e, bom, pra você entender a lua, existem macetes pra você ver aí, mas eu particularmente, às vezes pode estar bugando, né, já fiz isso em alguns servidores, né, então pode estar bugando. Eu aconselho você a esperar a lua aparecer lá no céu e aí sim você confirmar, você falar, mano, realmente é isso, a lua está desse jeito e é assim que você vai conseguir, tá certo? Tô falando isso pra poder tirar dúvida por dúvida, não ter mais nenhum erro e, mano, é isso. Quando você cria um servidor, quando você tem um servidor, você consegue resetar o servidor, você consegue desligar. Quando você desliga e liga o servidor de novo, ah, João, como é que eu faço isso? Você pode digitar aqui no chat, aqui, ó, você pode digitar barra shutdown, isso é só quem é o dono, tá? Ou você pode sair do servidor, tipo, quando todo mundo sai, o servidor é resetado, ó, você pode ver que a lua, o sol está se pondo e a lua vai começar a nascer, tá? Você desligando o servidor, esse daqui, tipo, a gente literalmente acabou de desligar o servidor, e todo o servidor começa de dia e vai vir a primeira noite. E você pode ver que a lua já está na metade. Ou seja, a gente vai precisar passar mais por uma noite até chegar na lua cheia, tá certo?
Então, assim, né? Já tá ligado como é que é o rolê. Tendo servidor, você faz mais rápido. Quando você saber que vai estar a lua cheia, porque, tipo assim, não, você não pode esperar a lua cheia acontecer, tá? É muito importante e eu vou mostrar pra vocês o momento exato. Você precisa, quando estiver no sol, porque acontece, a lua ela vai subir aqui, ela vai estar mais uma parte preenchida. Quando a lua se pôr, começar o sol estiver passado da metade, não vai começar a fazer isso quando o sol já estiver se pondo, não. Quando o sol estiver na metade ali, na metade do dia, você já vai pegar o seu barco e vai zarpar e você precisa estar no mar 6. Quando isso acontecer, se você não tiver a sorte igual aconteceu comigo de acontecer um evento no mesmo momento, vai aparecer a ilha da Kitsune, tá? E eu te aconselho a se preparar pra poder farmar de uma maneira mais rápida. Ah, João, eu não tenho como ficar trocando de fruta. Cara, a melhor fruta que você tem são frutas que são grandes, que ganham tamanho. Então, a mamute é interessante. E não é bom frutas que voam, tá? É frutas que você consegue, tipo, ir pra frente. Por exemplo, a Portal é boa. A Ice é boa porque você consegue andar no gelo ali, se locomover até rápido. Mas a melhor mesmo, disparado, é a Buda, porque os negocinhos vai ficar fugindo de você, então é melhor. Então, mano, pega a Buda, tá? É bom você tá com a raça Sharkman. Se você tiver de Buda, né, que tem a V2 ali, você pode pegar de Mink, que daí você consegue andar mais rápido. Mas, basicamente, é isso. Então, agora, mano, vamos esperar aqui a lua dar todo o processo. Vou mostrar pra vocês o momento exato, como que é, como que funciona. E vamos atrás de ter todos os itens pra minha conta. Então, como eu disse, quando o sol estiver quase caindo, que está em lua cheia, que vai ir pra lua cheia, você já precisa estar no mar 6, né? Que no caso você pode ver que a gente já está no mar 6. E, mano, é batata, tá? Quando bater a lua cheia, você estando no mar 6, você vai aparecer o templo. Não tem erro, não tem falha. Na verdade, vou ser honesto, tá? Teve uma vez que eu acho que isso, tipo assim, eu não sei, eu vou falar que é sorte, porque não tem outra explicação. No momento exato em que deu a lua cheia, veio um Rogue Sia, né, mano? E acabou que o evento sobrepôs o outro e não rolou. Então, mano, mas vai dar certo aqui, tá? Vai ficar tranquilo e vai chegar, ó, está quase chegando no final. Vamos lá. Lua cheia, se aproxima, 3, 2, 1... E, mano, é insta, tá? Vocês vão ver como é engraçado. Ó, o sol está se pondo, light, pronto. É isso, rapaziada. Não tem erro, tá certo? Não tem erro. E, ó, eu já vou direto ali, já vou falar com a pedra aqui já, pra poder aparecer o efeitão malado, né? Vamos lá, touch statue. Pronto, já apareceu o efeito, The Blue Moon is Awakened. Isso daqui basicamente é pra falar que o evento, né, da lua azul está funcionando. E o que, que é a lua azul? Você pode olhar, tipo, pro horizonte e a lua vai estar azul. Deixa eu já mandar um convite aqui pro Nicolas, né? E o que, que eu posso te aconselhar aqui? Bom, primeira coisa que é muito importante é você estar de Buda, tá? Eu acho que Buda, sinceramente, é a melhor fruta pra você fazer isso aqui. Obviamente que aqui, mano, a gente tá passando um pouco de dificuldade porque a gente ainda não saiu da ilha. Mas depois que você saiu da ilha, a Buda ela é muito boa porque você, tipo, fica no alto, né? Você fica, tipo, você não precisa ficar pulando. E além disso, você não toma dano da água se você estiver com ela V2, né? Aqui eu acho que seria melhor, tipo, eu estar com uma Minkzinha, né? Mas a gente tá em falta com a Minkzinha, então não tem tanto problema. Eu não senti, tipo assim, tanta dificuldade. Eu poderia até pegar mais um item, né? Tipo, um item de velocidade. Eu não lembro qual que é um item que me deixa mais rápido. Cara, eu acho que é o capacete do piloto. Acho que é o capacete do piloto me deixa mais rápido, ó. Aí, tipo, pode ser interessante pra poder ajudar. Você vai sempre prestar atenção, porque, ó, que nem eu tô mostrando, as orbes, né, os negócios azuis, podem spawnar aqui na ilha. E aí você tem que ser esperto e vir atrás. Então, tipo assim, na ilha ali, não é muito bom você ficar andando de Buda, né? Tem que tomar esse cuidado, porque as... Vou chamar de orbe, mas acho que é essência isso aqui. Elas atravessam, né, as coisas. E outra coisa que também eu posso dar de dica pra vocês, eu já peguei quando eu tava com 20, né? Eu aconselho vocês a pegar 25, tá? Acho que é um número melhor, ou mais do que 20, né? Só uma coisa que é importante lembrar
é que a gente precisa interagir com a pedra antes de acabar o tempo. Deixa eu só ver com quantos eu tô, porque como eu acabei clicando, ó, eu tô com 9, então eu preciso pegar mais 11 aí. Porque se você esperar e você não for falar lá antes, você, tipo assim, vai perder tempo. Pode, se você for fazer outra vez, né, então aí você pode, tipo, pode ficar despreocupado, ó, tô com 12 agora. Então, tipo, você pode ficar despreocupado se você for fazer, tipo... outra vez, então aí, porque daí quando você chegar, você já fala e já resolve tudo. Mas se você, tipo, for a última, é bom você ir antes do tempo, né? No caso ali, ó, vocês podem ver que falta 2 minutos, foi metade do tempo, e eu tô olhando lá pra dentro pra ver se não tem nada, ó, apareceu um aqui. Tem vez que aparece de 4 em 4, tem vez que aparece, tipo, não aparece muitos, era 9 que tinha, se já era 9 eu tô com 15. Agora eu vou fechar o 16. Deixa eu só confirmar. Tô com 16. Eu quero pelo menos, tá? Pelo menos pegar aí 21, 22. Vou tentar pegar o máximo. Se eu chegar com 25, melhor ainda. Porque eu sinto que quanto mais essências você tem, mais... Vamos, peguei antes de encostar no... O engraçado é que eles correm... Eles tentam se afastar de você, tá? Ó, o rapaz ali pegando, tentando pegar com fruta de voo. Gente, esse é o maior erro que vocês podem cometer. Não dá pra pegar com fruta que voa, tá? As frutas que voam não dá pra pegar, tá? A fruta que voa, você, tipo, fica intangível ali. E deixa eu ver aqui se tem mais alguma. Aqui não tem nenhuma não. Aquela que tinha lá sumiu. Beleza? Apareceu aqui. Eu acho que esse dano que eu tô dando é no barco. Vamos, peguei, beleza. Cara, com a Buda é muito mais fácil, porque, tipo, você consegue alcançar muito. Tipo, a primeira vez que eu fiz, eu tava com a Kitsune, né? Aí eu, tipo assim, falei, pô, mano, vou ser o espertão, vou pegar uma fruta que voa. Mano, não tava pegando nada. Tanto que, tipo, nessa primeira tentativa, que eu acho que foi uma das mais fáceis, porque, tipo, tava as essências, tipo, tudo junta. Eu peguei, tipo, 17 e aqui, ó, já tô com 20. Eu vou tentar pegar 25, que nem eu falei pra vocês, até porque dá, porque tem aqui, ó, eu tenho que pegar essas 4. E eu tô tentando ser bem rapidão aqui no rolê, pra não perder tempo. Beleza, deixa eu ver, já perdi as contas, 23. Vamos pegar só mais essa. E, ó, quando tem 1 minuto faltando, já anuncia. Então, cara, esse barco aqui tá só me atrapalhando. Mano, que barco... Cara, que barco da molecha. Pronto, ainda vai dar tempo. 20 segundos ali. Vai dar ainda pra eu poder falar aqui. Então vai estar safe. Vamos ver o que a gente vai ganhar. Porque é uma coisa aleatória. Eu não acho que se repitam as coisas. Então vamos lá, submit. E eu ganhei o título Thailand Beast, né? Então eu peguei a máscara, peguei o título, peguei a espada. E tá faltando mais um item e a cor de haki. Eu peguei duas coisas, na verdade, aparentemente. Pera, eu peguei duas coisas? Pera, eu ganhei alguma coisa ali. E a lua ficou vazia. Deixa eu ver o que eu peguei. Como que eu... Ué, será que eu ganhei alguma coisa? Eita, rapaz. Deixa eu ver aqui. Acessórios. Que... Não, não peguei. Acho que foi só o título mesmo. E agora a gente tem que fazer isso mais algumas... Cara, pelo que eu tô vendo... A gente vai ter que fazer isso várias e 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 várias vezes, tá? Tipo, toda vez, basicamente, você consegue pegar 25 ali. Você pode até tentar pegar mais, mas eu acho que você não vai conseguir, tá? Eu tentei aqui várias vezes e meio que tu pega 25 ali na risca, tu viu? E, tipo, estando preparado. E aí você vem e troca. Eu já troquei com 20, ganhei fragmento. Então não aconselho você ficar trocando com 20. Aconselho você sempre trocar com 25 dessas essências. E aí você vai conseguir pegar tudo. Então, tipo, agora pra mim, né, tá faltando... O haki, tá faltando o outro item. Eu acho que é só isso que tá faltando pra mim, eu finalizo. Então, ou seja, eu vou ter que fazer isso mais 2 vezes. Olha só, eu já tô aqui pela segunda vez, né? Eu acho que só falta 2 coisas pra mim terminar de pegar. Tô esperando... Faltam mais 11, né? Vocês podem ver que eu tô com 14. E o que que acontece? Uma coisa que é interessante é caso elas sumam, né? Tipo, como pare de aparecer... As Azuri Ember, né?
você pode se distanciar um pouquinho. Por que se distanciar um pouquinho, João? Porque daí elas vão spawnar perto de você, ao seu redor. Elas continuam spawnando. Então, se não aparecer pra você, se distancie um pouco e espera. Porque daí elas vão ficar spawnando, tá? Tipo, ó, você pode ver, eu tô parado aqui. Elas já já vão começar a spawnar aqui. É que eu sou ansioso e eu não consigo ficar parado, né? Então eu tenho que ficar dando um dashzinho. Mas eu fico um pouco longe assim, porque daí não corre o risco delas ficar indo pra ilha igual tá aí nessa daqui, e daí ficar mais difícil pra você. É um negócio que eu acabei de descobrir, tipo, por agora. E, bom, isso aqui com certeza vai te ajudar. Tá spawnando de 3 em 3, espero que dê tempo de eu fazer tudo e já ir lá trocar agora, né? Pra ver o que, que eu vou conseguir pegar. Se não der, mano, eu vou ir com as que eu tenho mesmo e dali. Eu acho que pelo menos mais uma vez eu consigo pegar, tá? Porque agora, ah, agora vai dar o aviso que tá chegando ao fim, ó. Ué, não deu? Tá, veio mais 3. Ah, veio agora, vem com 55 segundos. Tá, eu achei que a que tava atrás de mim era outra. Bom, torcer pra vir 3 agora. Geralmente vem 4, 2. Se você não pega, vai acumulando várias. É, vamos torcer pra que venha aqui. Vou ficar um pouco mais perto pra não ficar tão distante. É legal você ficar na água, que nem eu falei pra vocês, porque delas não aparecem lá dentro, as Azuri, né? E aí você consegue pegar mais tranquilo, ó. 25, tá... 24, beleza. Será que dá tempo de pegar mais uma? Cara, eu vou ficar aqui no meio e vamos ver se dá tempo, porque pode spawnar aqui comigo, né? Senão eu já vou falar. É, vou pegar aqui, vamos ver se vai vir. Submit e Kitsune Ribbon. Ah, veio o item sim. Caramba, deixa eu ver o que, que é o Kitsune Ribbon, que nem eu sei. Será que tipo é o rabinho da Kitsune? Aí agora só vai ficar faltando o haki. Deixa eu ver aqui o que é o Kitsune. Pera que eu já devo ter passado. Kitsune. Ah, é tipo... Caramba, que da hora, mano. Eu tenho que ver o que cada item faz, né? Que eu ainda não vi. É... Bom, vamos voltar. Tá, o Kitsune Ribbon, ele basicamente 10% de defesa... É, contra-ataque de blocos frutas, 15% de regeneração, 30% de... Mais... Ok, eu consigo dar dash mais longe. Nossa senhora, e... Nossa, isso aqui é bom, então, pra caramba. Caramba, isso aqui é muito brabo, mano. Deixa eu confirmar direito. Deixa eu só parar de tirar o portal aqui. Mas, ó, confirmando exatamente, dá 10% de defesa contra fruta, ataque de fruta, né? 15% de regeneração de vida, 30% corre mais rápido, mais 7 de dash distância, da distância do dash que a gente dá, e 25% de cooldown no TP, né? E 25% de energia. Agora, vamos ver o que, que a máscara dá, que eu tinha esquecido de ver esse detalhezinho, né? Vamos, nerd... a máscara, ela dá 10% a mais de dano, né, com a fruta, mais 2 dodges com o haki da observação, 15% de regeneração, eu acho que isso daqui tem a ver com a fruta da Kitsune, tá, e 50%... Nossa, e a gente consegue ver melhor dentro do oceano. Caramba, mano. Que doideira. Que doideira. Tem o título também, né? Que a gente já pegou aqui. É, eu acho que foi adicionado aqui no final. Ó, esse daqui, ó. Tiled Best. Né? Esse daqui eu já vou colocar. Ah, e agora a gente pode até equipar aqui a cor. Que eu peguei o Tiled Best, né? Deixa eu só colocar aqui, ó, Tiled Beast. E só tá faltando uma última coisa que a gente vai pegar já já, que é o haki do armamento, a cor, né?